Pessoal, boa tarde. Vou procurar ser a mais breve possível. Meu nome é Luciana, eu sou presidente do nosso Fórum Permanente da Região Turística da Serra do Aquiri. A regionalização na nossa região é uma coisa ainda muito recente. A nossa região turística foi formada em 2009, 2 anos após a indicação do Ministério do Turismo, do Programa de Regionalização. E, pode passar. Nós estamos localizados no centro do estado de São Paulo, e a nossa região turística, ela é formada por 13 cidades. A última que chegou na nossa região, que a gente achou muito interessante para o crescimento, para o destaque da nossa região, foi a cidade de Piracicaba, que fazia parte de uma outra região, e agora, segundo a nova cartilha do Ministério do Turismo, passa a fazer parte da nossa região. Então somos Águas de São Pedro, Analândia, Brotas, Charqueada, Corumbataí, Tirapina, Ipeúna, Piracicaba, Rio Claro, Santa Cruz da Conceição, Santa Maria da Serra, São Pedro e Torrinha. A nossa região ela é formada pelas cuestas basálticas, né, que é um relevo bastante característico. Forma assim, a gente tem mais de 150 cachoeiras na região. O nosso principal destaque para o turismo é o turismo de aventura e turismo de natureza, e a gente enxerga que o turismo rural ele é uma grande solução para o nosso problema maior, que é a sazonalidade. Como o turismo de aventura está bem ligado à questão da água, né? Nosso carro-chefe lá da região é o rafting, ou o rapel em cachoeira, né? O quiranismo. Temos também outras atividades como arborismo, tirolesa, mas a gente, no período de frio, entre maio e agosto, a gente tem uma queda muito grande de turista, principalmente os guias de turismo, eles chegam a passar necessidades. Então a gente acredita que o turismo rural deve ser melhor trabalhado. A gente está finalizando, no caso em Brotas, o nosso plano diretor, e uma das questões que a gente está colocando é valorizar mais o turismo rural. O que eu vou apresentar para vocês dessas 13 cidades. A gente está agora realmente se organizando com uma nova gestão e a gente está tendo o apoio do SENAC. A gente é privilegiado porque a gente tem 3 SENACs na região. Tem o SENAC de Piracicaba, o SENAC de São Carlos e o SENAC de Jaú, além do Hotel Escola em Águas de São Pedro. Então a gente está tendo um apoio muito valioso do SENAC na questão de capacitação. E o ano passado, a gente fez uma oficina de roteirização, né, utilizando uma metodologia da Organização Mundial do Turismo. Fizemos um levantamento de mais de 60 atrativos de seis cidades que estavam participando ativamente do nosso programa de regionalização. Aqui tem uma apresentação de algumas cidades: Analândia, Brotas, São Pedro, Torrinha e Ipeúna, de alguns atrativos voltados para o turismo rural. Então agora nós vamos apresentar de fato a vitrine, que são algumas fotos e alguns atrativos que nós possuímos lá. Então, na cidade de Analândia, que é muito conhecida pelo turismo de aventura, tem o Morro do Cuscuzeiro, o Morro do Camelo, onde escaladores do Brasil inteiro vão lá subir as paredes do Cuscuzeiro e também praticar um boulder no Camelo. Eles também têm desenvolvido lá o turismo rural. Então, a Fazenda São Francisco ela é muito famosa. Essa é uma foto que a gente teve de lá. Ela possui restaurante rural. O pessoal da região inteira frequenta a Fazenda São Francisco. Tem gente que fica hospedado em casas de bananeio e vão tomar café da manhã na Fazenda São Francisco. Tem um restaurante, estacionamento, uma pousada. A nossa região, né, é a região central do estado, tem muita cana-de-açúcar, né? Eu até faço uma piada que o Chile tem o deserto da Atacama e, infelizmente, o estado de São Paulo tem o deserto do Atacana. Né? Tem muita cana. Então a gente tem que aproveitar de alguma maneira, né, se beneficiar. Então a nossa região é uma região também produtora de cachaça, quem sabe a gente vira também, né, grande produtor de cachaça, né, Rodrigo? Tem mel também, pão caseiro, 2 lagos, cachoeira e trilhas, né? Então é o turismo sempre presente em todo atrativo. A gente até recebeu também o curso do SENAR de turismo rural, todo ano a gente recebe lá na cidade de Brotas.
E um consultor, um professor, ele fala que o ecoturismo, ele não deixa de ser um turismo rural, porque ele é feito em ambiente rural. Então, estamos aí as duas coisas bem ligadas. A Indianalândia tem uma operadora local lá, que está fazendo um roteiro, que é o roteiro da Rota da Estrada da Serra. Eles passam em várias fazendas, construções, sítios, né? Fazendas produtoras de quitutes artesanais, como mel, queijo, cachaça, sorvete feito com leite de búfala, também visita a casa dos artesãos, trilha também para caminhada em fazendas e banho de cachoeira. Mais uma vez, o ecoturismo aí aliado ao turismo rural. Com um evento lá na cidade de Analândia, tem o Boi no Rolete, que é um evento caipira, né? Vamos voltar aí e valorizar o caipira, apoiado, né? Tem show, leilão e coisas típicas desse tipo de evento. Agora vamos falar um pouquinho de Brotas. Brotas também está se desenvolvendo no turismo rural, a gente ainda está engatinhando nessa área, pretendemos nos desenvolver mais. Temos essa fazenda Primavera da Serra, que é uma fazenda de café. Brotas, no caso, cresceu na base do café. Nós chegamos a ter mais de 30 mil habitantes na época do café e depois, com a quebra da Bolsa em 29, isso baixou. Mas algumas culturas ainda estão ligadas ao café. Então, essa fazenda, ela era produtora em 1908, ela foi restaurada, hoje é um hotel fazenda, é de extrema beleza, é localizado na beira da cuesta, tem visual, tem cachoeira. Essa foto aqui que eu coloquei na direita é uma antiga tulha que eles transformaram em salão de jogos, salão de leitura e sala de TV. Um lugar muito bonito. Também tem uma pista de off-road lá na... Ainda em Brotas, esse local que é a Areia que Canta, é um local que já está pronto para atender o turista, já atende o turista, é um dos principais atrativos de ecoturismo e também de turismo rural. Então recebem colégios, recebem turistas de fora para oferecer o turismo rural. Eles têm cavalgada, observação de pássaros, produção de leite, ordenha de vaca, também tem passeio de charrete, passeio de trator. É um dos restaurantes mais famosos lá da nossa região. Todos os produtos que eles oferecem no restaurante, toda a matéria-prima para oferecer a refeição, é produzido lá na fazenda, então é produto de qualidade. Só de falar me dá água na boca, eu sou bem comilona. Outro local também é a Estância Peraltas. A Estância Peraltas é associada à Abratur e é um local que ele há 30 anos, na verdade foi o primeiro empreendimento turístico da nossa cidade. A Estância Peraltas, ela é especializada em acantonamento infantil. Recebe gente do Brasil inteiro. É bem conhecida nos colégios do estado de São Paulo. E também, junto do programa deles, de acantonamento, e também eles têm um hotel para adultos lá dentro, a propriedade é enorme, eles também oferecem atividades de turismo rural. Tem o Recanto das Cachoeiras, que é um sítio turístico que tem um foco bem ligado ao ecoturismo, tem uma trilha totalmente calçada, bem formada, organizada, um mirante, é um dos melhores sítios turísticos lá de Brotas. E eles oferecem, no caso do turismo rural, além da culinária, uma das melhores cavalgadas que tem lá na nossa região. O sítio Tamanduá também é um outro atrativo para o turismo rural já bem consolidado. Eles são produtores de goiaba, eles oferecem café rural todos os sábados e na época da colheita da goiaba, eles também oferecem a vivência de ir lá colher o fruto e acompanhar o feitio da goiaba, né? No caso, goiabada, doce de goiaba, compota de goiaba, tudo com goiaba. Mais fotos do sítio Tamanduá. E em Brotas a gente está realizando já há 2 anos, esse último ano foi muito sucesso, o nosso Festival de Gastronomia e Música, que é um festival que é feito em agosto para diminuir a questão da sazonalidade e também para resgatar a nossa culinária caipira, mas de uma maneira contemporânea, né? Resgata a culinária caipira nossa, só que a apresentação dos pratos, ela é bem contemporânea. O ano passado, que foi o primeiro evento, a gente recebeu cerca de 2 mil pessoas. Esse ano nós conseguimos já dobrar para 4 mil pessoas e conseguimos trazer o show do Renato Teixeira, sempre aliando
a música caipira de qualidade com a culinária caipira de qualidade. Em São Pedro também, que faz parte da nossa região turística, eles têm o Rancho do Cajuba. Esse rancho ele já é bem conhecido também ali na região, porque todo ano eles realizam aquelas provas equestres de tambor e outras provas também. Lá eles também possuem hospedagem, né? E São Pedro também tem bastante atividade rural e atividade de turismo, de ecoturismo e turismo de aventura. Bem rápido essa vitrine, a gente está desenvolvendo ainda a nossa região turística, estamos desenvolvendo o nosso turismo rural, espero o ano que vem apresentar mais vitrine do turismo rural lá da nossa região. Muito obrigada.